com a movimentação da Copa das Confederações, os aeroportos receberam mais gente nesse fim de semana. Um balanço divulgado hoje mostra que tudo ocorreu dentro do padrão de normalidade. A reportagem é de Isabela Azevedo. O Aeroporto Internacional de Brasília registrou aumento de 20% no número de partidas e chegadas no último sábado, data da abertura da Copa das Confederações e do jogo entre Brasil e Japão. O percentual de voos atrasados na capital federal, no entanto, permaneceu normal, segundo a Secretaria de Aviação Civil. Ficou na casa dos 10% no sábado e 6,4% no domingo. O número de atrasos nos aeroportos de Recife e do Rio, que também receberam jogos do torneio no fim de semana, ficaram dentro da normalidade. No sábado, o aeroporto do Galeão registrou 11,6% de atraso e no Santos Dumont esse percentual ficou em 1,6%. Já o aeroporto de Recife teve 11,8% de voos atrasados. Os dados foram divulgados nesta segunda-feira no Centro Aberto de Mídia, montado no Rio de Janeiro para a cobertura do Mundial. Durante a Copa das Confederações, 220 funcionários da Agência Nacional de Aviação Civil, a ANAC, vão atuar nos aeroportos da cidade-sede para reforçar a fiscalização do sistema de transporte aéreo. Além de Belo Horizonte, Brasília, Fortaleza, Recife, Salvador e o Rio de Janeiro, os aeroportos de São Paulo e Campinas também são alvo da operação especial. No Galeão, em Guarulhos, e no aeroporto JK, em Brasília, as equipes trabalham 24 horas por dia em turnos de revezamento. Nos demais aeroportos, a operação ocorre de 7 da manhã até às 11 horas da noite. Durante o anúncio dos dados coletados no último fim de semana, o ministro da Secretaria da Aviação Civil, Moreira Franco, disse ainda ter confiança de que os aeroportos vão suportar o aumento do fluxo de passageiros na Copa do Mundo de 2014. Com relação aos aeroportos da Copa, nós não temos plano B, eu não tenho plano B, eu só tenho plano A. O calendário está definido, esses aeroportos precisam estar em condições de operar com capacidade para atender a demanda que teremos.